Olá, pessoal. Estamos começando mais uma aula do Educar em Casa. Meu nome é Débora Rodrigues e a aula de hoje é de História para o nono ano. Dando continuidade ao que nós vimos na aula passada, hoje nós vamos ver sobre os governos militares. Como durou a ditadura militar no nosso país, no Brasil? Período de 1964 a 1985. O governo de Castelo Branco, de 1964 a 1967. O governo de Costa e Silva, de 1967 a 1969. O governo de Médici, de 1969 a 1974. O governo de Geisel, de 1974 a 1979. E o governo de Figueiredo, da apertura à abertura política, que foi de 1979 a 1985. Bom, os governos militares, que a ditadura militar assume o governo do Brasil em 1964, com a deposição de João Goulart, até e vai do período de 64 até 1985. Foi um golpe que o Brasil sofreu em 1964. Os militares instauraram no país uma ditadura militar que durou 21 anos. O regime militar caracterizou-se tanto pelo centralismo político e um extremo autoritarismo no país. Nesse momento, o populismo sai de cena no país e entra o autoritarismo e o centralismo político na ditadura militar. O governo de Castelo Branco assumiu o governo uma junta militar, o general Arthur da Costa e Silva, o brigadeiro Correia de Melo e o almirante Augusto Rademacher. O ato institucional número 1 suspendeu as garantias constitucionais e estabeleceu eleições indiretas, o primeiro ato inconstitucional da ditadura militar. O executivo passou a ter direito de cassar mandatos políticos e decretar estado de sítio sem consultar o Congresso, o que era a Constituição que foi promulgada em 1943 no país. O alto comando das Forças Armadas indicou o Marechal Humberto de Alencar Castelo Branco para assumir a presidência da República, que governou de 15 de abril de 1964 até 1967. Foram instaurados inquéritos, seguidos de processos políticos a cargo da Justiça Militar e cassados os mandatos de vários políticos. Apenas dois partidos continuaram existindo, que eram a Arena e o MDB, todos os partidos que eram aliados ao governo da ditadura militar. Muitos políticos foram exilados do país nesse período de Castelo Branco. Houve muitos inquéritos, como muitas prisões também de muitos políticos na época do governo popular do país. O governo de Castelo Branco cria uma Constituição, que é conhecida como a Constituição de 1967, uma Constituição centralizadora, e tira o voto direto e estabelece o voto indireto nessa Constituição e o poder centralizado na mão da ditadura militar. Políticas econômicas de Castelo Branco, uma das políticas foi o controle da inflação, incentivos a exportações e busca de investimentos externos. Ele começa a investir capital externo ou materiais também vindo do exterior. E o governo de Costa e Silva, que foi do período de 1967 a 1969, da ditadura militar. Contra o governo, forma-se uma frente nacional ampla, com representantes do MDB, do governo deposto em 1964, políticos cassados, estudantes e trabalhadores. Exigia anistia geral, elaboração de uma Constituição democrática e restabelecimento das eleições diretas em todos os níveis. Em 1968, há muitas manifestações estudantis. O ato institucional número 5 é editado, e a fase do endurecimento do regime. Com as grandes manifestações para que o regime se flexibilize, volte às eleições diretas e o povo tenha novamente influência na eleição dos presidentes, a ditadura militar, ao invés de ceder a estas manifestações, ela endurece o seu regime, tornando mais ainda um regime absoluto e autoritário, no período de Costa e Silva, entre 1967 a 1969. Bom, para a gente entender um pouquinho o período, esses dois presidentes que passaram, dois governantes que passaram pela ditadura militar até 1969, vamos resolver duas questõezinhas.
Primeiro, depois do golpe de 31 de março de 1964, como o Brasil passou a ser governado? Com o golpe de 64, os militares instauraram no país uma ditadura militar que durou 21 anos no país. O regime militar caracterizou-se pelo centralismo político e um extremo autoritarismo. No período da ditadura militar que se instalou no Brasil após 1964, existiam apenas dois partidos políticos. Quais eram eles? Apenas dois partidos políticos continuaram após a ditadura militar. Quais eram esses dois partidos políticos? Era a Aliança Renovadora Nacional, a ARENA, e o Movimento Democrático Brasileiro, o MDB. Logo após o governo de Costa e Silva, até o fim de 1969, entra o governo de Médici, que durou de 1969 a 1974. Ele foi eleito indiretamente pelo Congresso Nacional. Implantação da censura em livros e jornais. Eleições, e assim as eleições indiretas continuaram mais uma vez. A censura começa rigorosamente nesse período de 1964 a 1970, de 1969 a 1974, com o governo de Médici. Eles começam a censurar tanto aquilo que vai passar na TV, as músicas, tudo aquilo que vai ser televisionado ou em rádios. Eles começam a censurar. É nesse período que os grandes compositores começam a criar músicas, poesias com metáforas que falavam sobre a ditadura militar, só que usando metáforas porque na época havia muito boicote daquilo que se publicava. E até quando muitos que foram exilados, eles se comunicavam com os que ficaram no Brasil, também através de poesias e até mesmo da utilização de muita metáfora por conta desse boicote que ocorreu principalmente nesse período de 69 a 74. A diminuição do poder legislativo, porque com a centralização do poder militar, quem começa a legislar as leis é o próprio militarismo. Então, o poder legislativo começa a perder o seu cargo de legislar as leis. Então, ele começa a ficar para trás, porque o militar também assume esse poder de legislar as leis do país. Intensificação de perseguições políticas, torturas, mortes nos órgãos de repressão, e aí começa a grande violência no país, na época da ditadura militar, grandes torturas aos opositores da ditadura militar, principalmente aos considerados rebeldes contra a ditadura militar. O enfrentamento armado da oposição contra o regime, que é o ALN e o VRP, que eram os a favor da ditadura militar e os re considerados rebeldes, que eram os radicalistas da República na época. A política econômica, um crescimento econômico no país nesse período de 1964, conhecido como milagre econômico, porque com o investimento na exportação e com o investimento também na produção externa, vindo do exterior para o país começa a crescer economicamente novamente. O aumento da dívida externa, consequentemente, e também da pobreza. Porque mesmo com a situação econômica melhorando no país, a massa operária ela começa a perder os seus direitos, já perdeu na ditadura militar, o poder está concentrado na mão de poucos, então o aumento da pobreza é bastante visível nesse período do governo de Médici, até 1974. E em 1974 assume Geisel, que vai de 1974 até 1979. O governo investia em grandes obras faraônicas, usina atômica de Angra dos Reis e as hidrelétricas de Itaipu e Tucuruí, que foi essas obras, apesar de faraônicas, é muito importante até hoje e foi na época para o crescimento econômico do país. Os empresários criticavam a intervenção do Estado na área econômica nesse período. O Estado tinha todo o domínio, inclusive da área econômica do país, o que era bastante criticado pelos empresários da época. Em 1974, o MDB ganha nas eleições parlamentares. E então, Geisel assume o cargo de governante na época da ditadura militar.
O presidente cassou mandatos e em abril de 1977 ele fecha o Congresso por 15 dias. E então, ao pacote de abril, como ele fechou em abril o Congresso por 15 dias, ele faz bastante decisões sem o auxílio e sem as decisões do Congresso. Ele começa a decidir tanto a vida de alguns parlamentares, o exílio. Mexe também com a economia do país, porque ele começa a querer controlar também durante esses 15 dias as indústrias, o setor agrário do país. Então, é conhecido como o pacote de abril. Durante 15 dias, o Congresso fechado e ele toma todas as decisões sem o auxílio do Congresso, o que foi uma estratégia dele nesse período. Nesse mesmo período em que ele fecha o Congresso, há grandes greves de trabalhadores e muitos protestos. Nesse período é onde mais generaliza os protestos e as greves no país. E então, o governo de Figueiredo, que vai de 1979 até 1985. Figueiredo, que foi indicado no final do governo de Geisel, ele é indicado por Geisel e eleito por via indireta também. A Constituição reformada, ele estabelece uma Constituição, ele reforma a Constituição em 1979, há grandes anistias e também greves operárias. Começam mais uma vez as grandes greves operárias no país. Principalmente porque a nova Constituição não visava uma reforma dos trabalhadores, nem porque o salário na época já tinha sido congelado. E os direitos dos trabalhadores também não eram avaliados nesse período da ditadura militar. Então, os dois partidos, Arena e MDB, foram extintos e criados novos partidos, como PSD, PMDB, PTD, PTB e o PT. Em 15 de novembro de 1982, eleições diretas para governadores, senadores, deputados estaduais e federais, prefeitos e vereadores, com a nova Constituição, com a Constituição reformada pelo presidente Figueiredo, ele estabelece que haveria uma nova eleição direta no país. E nesse período, ele começa a renegociar as dívidas externas do país com o FMI. Então, o Fundo Monetário retorna às suas negociações com o Brasil. E em janeiro de 1984, há no governo de Figueiredo o início das campanhas de direta já, que era manifestações e também a exigência do povo em eleições diretas, né? Em que o povo pudesse participar democraticamente pela escolha de um novo governante para o país. E então, no período de 1985, ocorre a direta já, a eleição e o fim da ditadura militar. Bom, para a gente entender um pouquinho como foi o período de ditadura militar no país, vamos resolver mais duas questõezinhas. Primeira questão: como foi eleito o presidente Emílio Garrastazu Médici, que é o presidente Médici? Ele foi eleito indiretamente, ou seja, escolhido pelo Congresso Nacional. Durante o período da ditadura militar, todos os governantes eles foram eleitos de maneira indireta, sem escolha do povo, sem escolha democrática, e sim pelo Congresso Nacional ou até mesmo por indicações de um governante para outro governante. E o segunda questão: o que foi a campanha das diretas já? Foi um movimento iniciado em 1984, exigindo eleições diretas para presidente da República no Brasil. Essas campanhas diretas de 1984, com muitas manifestações, foi atendida, né? E em 1985, com o fim da ditadura militar, o presidente, reformando a Constituição, ele determina que em 1985 o país começasse a ter novamente eleições diretas para presidente, prefeito, vereadores, senadores do país. E aí retorna mais uma vez, sai de cena as eleições indiretas e retorna mais uma vez para a Constituição do país as eleições diretas democraticamente. Nós vimos hoje um pouco sobre os governos militares, que durou 21 anos no nosso país, de 1964 a 1985, o governo de Castelo Branco, de Costa e Silva, de Médici, de Geisel e o governo de Figueiredo.
que passou por diferentes fases dentro da ditadura militar, do período de desligamento com o populismo ao período de grande autoritarismo e um poder centralizador na ditadura militar. Há também as eleições indiretas, deixaram considerado como o primeiro ato constitucional da ditadura militar. Os partidos que foram extintos, permanecendo apenas dois partidos que eram a favor da ditadura militar. Nesse período da ditadura militar, como nós vimos também, muitos exílios, torturas, mortes e muitas também opressões à massa, principalmente à classe operária do país. E em 1985, com o governo de Figueiredo, a ditadura militar, com as campanhas das diretas já, termina, a ditadura militar deixa o governo do país e retorna mais uma vez à Constituição, às eleições diretas para presidente da República do país. Bom, essa foi a nossa aula de hoje, espero que tenham gostado, até a próxima.